Ok. E se esse Elinho falar? Falar o quê? Não sabe de nada? Que você acha que deve ir mesmo para o Rio de Janeiro numa situação dessa, com todo mundo atrás de você? Atrás do Roberto Simval Fontes, você quer dizer. Quem vai chegar no Rio é o Alex. Até porque de lá tem mais recurso para tentar reverter toda essa situação. Daqui eu não posso fazer muito. Se eu sentir que a chapa tá muito quente pro meu lado, eu me maloco no interior daqueles e espero a sombra passar. E eu? O melhor que você tem a fazer agora é desaparecer por uns tempos. E quem é que vai falar com a Dona Pimenta? Se existe alguém que ela pode proteger numa hora dessa, esse alguém é você. Por mim, ela já não pode fazer muito mais. Portanto, ligue você pra ela. Nossa, olha o estado dessas pessoas. Gente. Coitado. Você viu quando ele falou que eles ficaram presos naquela casa sem água e nem comida? E o pior é que não prende um desgraçado que vive desse negócio, né? O problema da imigração ilegal dentro dos Estados Unidos só vem aumentando muito nos últimos anos, não é, Janira? Sim. Eu não fazia ideia que tinha tantos brasileiros se aventurando nisso, não. Sabia disso, amor? E depois do povo mexicano, o brasileiro é o que mais tenta atravessar essa fronteira ilegalmente. O que tem de brasileiro morto, sumido... Para, Laerte. Não tá vendo que ela ficou emocionada? É, eu fiquei um pouco balançada, sim. Porque quem vem de uma família de imigrantes não tem como não ficar mobilizada assistindo uma coisa assim. Parece que vem tudo à cabeça de novo. Você desculpe. A sua família também atravessou o deserto de Janeiro? Eu tô chocada. Eu vou lá fora tomar um ar. Preciso respirar, sufoquei. Eu vou com você. Não, querida, obrigada. Eu preciso ficar um pouco sozinha. Obrigada, desculpe. Deixar ela aí sozinha. Pra ver, aconteceu igual com algum membro da família dela. Pra ela ficar desse jeito aí. Como a de Janeiro é sensível, né, amor? Uma empresária do gabarito dela, que sabe até defesa pessoal. Você sabia que ela derruba um homem? Que... Derruba, eu vi. Rica, poderosa, bem-sucedida e chora por causa dessas pessoas. Ai, eu acho lindo isso. Estúpido! Idiota! Não podia. Não podia dar esse mole. Não podia deixar essa gente se pegar. Quê? Tocasse fogo na casa que teria sido muito melhor. Olha aí, presta bem atenção no que eu vou te dizer. Se alguém deixou lá dentro alguma coisa que me comprometa, não vai ficar vivo pra me ver sendo presa. Ilegal, não é? Não me entrega, pelo amor de Deus. Não me entrega. Eu também cheguei aqui desse jeito. Agora tenho os papéis, estou regularizada. Mas como foi que você entrou? Eu acabei de atravessar o Texas. Ah, eu também. Já faz tempo. Eu sei bem o que você deve estar sentindo. Eu corri muito da imigração aqui desse lugar. Valeu a pena? Ralei. Já tenho duas casas no Brasil. Antes de vir pra cá, não tinha nenhuma. A vida aqui não é moleza, não. Mas também, a minha família tá vivendo bem. Eles vão pegar. Eles vão me achar. Vem, vem, vem. Vem por aqui. Entra aqui. O caminhão já tá chegando e é só separar as mercadorias, tá bom? As caixas vazias você coloca ali no canto. Tá bom? Pode deixar. E você ajuda ele. Essas aqui estão vazias. Essas caixas aí já estão cheias. É só lacrar. Bom, vamos, Sam.